Esse vídeo faz parte do projeto Viva Viola, contemplado pelo edital 13/2023 da Lei Paulo Gustavo. O conteúdo faz parte do conjunto de vídeos do acervo pessoal de Ramiro Viola e pode ser encontrado através do YouTube. O apresentador está sentado. É um homem negro com o cabelo curto. Ele veste um terno azul e uma camisa social preta. Na sua mão ele segura um microfone prata. O fundo é uma parede com azulejos retangulares brancos. Wanda e Vandeir, aqui no Som do Brasil. Vamos lá! Fui chamado pra um negócio, pra ir pra Minas Gerais. Eu levei a comitiva e também meus sapatais. Foi negociação amolada do seu Francisco Novaes. Pra comprar 500 mulas, dinheiro eu tenho demais. Pra testemunhar um negócio, eu levei o Joaquim Franco. Caboclo foi de palavra, redenção em 2 arrancos. Eu sempre levo no bolso um talão de cheque em branco. Eu enchi assim no cheque, mando descontar no banco. Eu comprei 500 mulas, todas de cores variadas. Comprei 50 turdilhas, 50 preta calçada, 150 pampinha, 150 dourada, 50 pelo de rato, 50 baia encerada. Quando saímos de Minas, cortando pra aquelas lares, caiu uma chuva fininha, mas logo fez um arraide. Veio a mineira junto, até chegar na barragem. Nunca me diverti tanto, como foi nessa viagem. A mineira me falou com um jeito muito elegante: o meu pai é fazendeiro, dinheiro ele tem bastante. Se juntar 2 capitais, o negócio vai pra diante. O certo é nós se casar, deixar a vida de andante. Wanda e Vandeir, parabéns, viu, gente? Parabéns mesmo. E ratificando novamente, para encontrar o CD de Wanda e Vandeir nos telefones, vamos de novo lá? 91 18 91 18, vai não, peraí. 91 18 21 03.